Nós, anything is possible, com o Sin Belt Realty, abim com uma tremenda ideia para dar uma bag na emoção, então motivar não, para ir back to school, o qual é Sakita é Sin Belt Back to School Cup. Então, eigenlijk, que nós queremos assim, está dando uma emoção com o Porta Tini ou não Tini, dando uma coisa que nunca não lubida, e sai está um torneio tremendo, onde não há um TAS de Sin Belt, com o Hopi Escola, com o Basco de Escola Ding, plus de medalha para tudo, e tem prêmio como MVP, Mami O'Keeper, nós temos um penalty bocal, também tem troféu P, nós temos um Hopi troféu para o primeiro lugar, de dois lugares, de três lugares, então, o torneio aqui está bom, para não, não há um banco de capitão, mas eu não me apoiar, não sei o que, eu estou muito contente com o Sunbelt a ser a mãe conosco, para ser um dona back na comunidade, se não me paga para um curso. Que palavra você tem para o jovem que está vai back school? Nós queremos motivar com o futebol, então nós esperamos que quando está pensando em escola vai começar, nós queremos fazer um copo motivar para a back school, uma para o papi, para o cantidio, dois na área, coisa nova para usar durante a escola, não tem um TAS, nós esperamos motivar um TikTok para a temporada com o Lobini. Dus Turin is daar Sunbelt, en Sunbelt daar Turin. Dus we zijn heel content met Sunbelt om bij ons te zijn, maar doen een back naar de communiteit van Bonaire.